Programa Momento Jurídico está em Capão da Canoa, acompanhando esta edição maravilhosa que está sendo realizada agora em 2020, Verão OAB Cars. Vamos conversar com o presidente da OABRS, Dr. Ricardo Breyer, que vai nos falar a respeito dessas atividades que estão sendo realizadas nesta segunda parada, né? A primeira foi em Imbé e agora aqui em Capão da Canoa. É, na verdade é um projeto que iniciou, e eu conversando há pouco com o nosso sempre presidente Arnaldo Guimarães, na gestão dele lá quando o presidente Lamarck em 2007 assumiu, né? E desde lá a filosofia desse projeto no verão é nós prestigiarmos as subseções e toda a comunidade, todos os advogados e advogadas do Rio Grande do Sul que venham ao litoral e possam ter um pouquinho do conhecimento do que é o trabalho de ordem, dos serviços que nós temos, como nós temos toda uma equipe médica aqui e de enfermeiros que fazem exames preventivos. Assim, a gente já teve vários casos de advogados que nunca fizeram exame e vieram nesses eventos e descobriram que estavam com a glicose alta, que estavam com colesterol alto, que estavam com a triglicerídeos e ali começaram a fazer um tratamento. Através dos exames preventivos que são realizados aqui. É, e que nesses encontros. Então ela tem essa função, ela tem a sua função social também, de poder agregar todos os advogados e advogadas e própria sociedade que vem aqui com quadras de vôlei, né, com eventos de palestras que a gente tem. Então a gente procura manter esse espírito de ordem que é o espírito agregador. E um dia lindo desse, hoje estamos na segunda edição em Capão, daqui a pouco nós vamos para Torres e nós vamos encerrar essa jornada lá em Pelotas e Rio Grande, que são a extensão pura de norte a sul desse nosso litoral. Desse nosso litoral. E a Caixa está de parabéns, o seu presidente Pedro Afonsin e toda a sua direção, a Claridê, a secretária-geral, a Mariana, a vice-presidente Gustavo Iurren, tesoureiro, doutora Neuza Bastos também, que é a secretária-geral, e dizer de que vamos seguir trabalhando, porque esse é o nosso espírito, agregar. Estar sempre junto aos advogados, inclusive neste momento, né, de lazer, não é? Entretenimento, que é tão importante a troca de ideias do que virá pela frente agora desse ano, né, que está chegando. É, esse ano é um ano de resultados importantes para a advocacia que nós estamos buscando. É um trabalho que precisa de todos, né, juntos, numa grande corrente, que junto com as 106 subseções, os delegados de caixa, a própria Escola Superior de Advocacia, nós vamos intensificar muitos trabalhos. E você sabe que eu gosto de apresentar resultados, né? Então acho que brevemente a gente vai noticiar alguns resultados bem importantes que vão fazer diferença no dia a dia do advogado e advogada. Ok, um feliz ano com muitas vitórias e conquistas, doutor Ricardo Breyer. Um grande abraço. Obrigado a vocês. Não me canso de dizer ao mundo jurídico que está junto conosco nos eventos, registrando, porque isso é para a história da ordem, desse trabalho todo que a gente faz, de doação, um trabalho de dedicação, porque é a missão que nós temos momentânea e procuramos fazer bem feito e ter dos advogados e advogadas que votarem em nós a certeza de que seu voto está bem empregado para que a gente possa fazer grandes trabalhos aí para a advocacia e a sociedade gaúcha. Com certeza, assino embaixo. Um grande abraço e até a próxima. Um abraço a todos. Vamos conversar com o Dr. Pedro Afonsin, presidente da Caixa de Assistência dos Advogados do Rio Grande do Sul e coordenador nacional da CONCAD. Dr. Pedro, agora aqui em Capão da Canoa, segunda edição do Verão OAB Cars. Muitas atividades estão sendo desenvolvidas aos advogados e seus familiares. Sem dúvida, estamos muito contentes com a ampliação do nosso evento, com a participação de encontros para debater inclusive temas jurídicos, nossos tradicionais atendimentos em saúde, nutrição, uma psicóloga também disponível para conversar com os advogados. Nós temos uma estrutura toda voltada inclusive para fisioterapia, massoterapia. Nesse ano aqui em Capão da Canoa junto à estrutura da Pampa no Summer Lounge. E produtos também da loja Iótica, não é? Da Caars, que está aqui também oferecendo produtos especializados. É, sem dúvida. Além de outras atividades, a loja, o vôlei, atividades esportivas, dança, com o objetivo de reunir a família dos advogados, com o objetivo de congregar, pensando sempre no intuito da Caixa de Assistência estar onde o advogado está. Entre tantas atividades, também vai ter uma voltada para a saúde mental, não é, dos advogados, que hoje em dia é tão importante.
Sim, sem dúvida nenhuma. Além disso, eu destaco já para os advogados que estão nos assistindo a nossa estrutura junto ao site Psicologia Viva, com consultas psicológicas subsidiadas de R$ 39,00 com diversos especialistas, depressão, ansiedade, diversos transtornos mentais que o advogado pode acessar por preços diferenciados em todo o estado do Rio Grande do Sul. Bela iniciativa, isso aí vai ser muito importante, com certeza. Um bom ano, que esse ano seja com muitas vitórias e conquistas para a nossa Caixa de Assistentes dos Advogados do Rio Grande do Sul e também para a Concad. Obrigado, obrigado. Doutora Mariana Melara Reis, vice-presidente da Caixa de Assistência dos Advogados do Rio Grande do Sul, está aqui e vai nos falar sobre essas mudanças que aconteceram aqui em Capão, que estão acontecendo aqui em Capão da Canoa, nessa segunda edição do Projeto Verão, que é o Verão OAB CARS. Isso mesmo. Aqui em Capão da Canoa a estrutura ficou um pouco diferente, né, Rejane? Para contemplar um pouco mais a integração da comunidade e da classe advocatícia. Então nós temos espaços mais abertos, os jogos estão mais próximos aqui também e vários sofás, alguns lounges, né, as mateadas acontecendo em espaços separados e ao mesmo tempo integrados para que a advocacia possa circular bastante por aqui, nesse lindo dia de sol na beira-mar de Capão da Canoa. É o segundo final de semana do projeto, né, desse evento tradicional já nas praias gaúchas, né, porque vai do litoral norte ao sul e contemplados, não é, com este dia maravilhoso, nenhuma nuvem. É, São Pedro está sendo muito bacana com a advocacia, né? A gente está conseguindo fazer os nossos eventos em lindos dias de sol e teremos mais dois ainda, né, até o final do verão, dia 8 de fevereiro em Torres e dia 16 de fevereiro contemplando a Costa Doce na Praia do Cassino. Eu gostaria que a senhora nos falasse a respeito da meditação com relaxamento que vai acontecer aqui, que é uma novidade, não é? Sim, a gente sempre tenta, em parceria com a subseção local, que é anfitriã do evento, trazer novidades. Aqui, então, tem toda essa parte da meditação, para que a gente possa, dentro também do nosso projeto e do nosso programa de saúde mental, se reconectar, né? Aproveitar que aqui é um momento de relaxamento, para que a gente possa pensar, ligar a mente e a alma, enfim, o nosso interno, de uma maneira mais consciente e também mais relaxada. É, conseguir colocar um pouquinho da nossa cabeça em ordem. E sempre dentro do nosso programa de saúde mental, que é muito importante, a gente tem que sempre lembrar a advocacia, né? Saúde mental hoje é ouro, né, Jane? E a gente convida todos a acessar o nosso site, o site da Caixa, tem uma aba específica da saúde mental, o CAS Previne Saúde Mental, que é muito importante. Muito sucesso nessas outras edições, essa aqui já está garantida também, não é? Está garantido o sucesso. Um abraço e cumprimentos a toda a equipe, não é, que se movimentou nessa organização. Obrigada, nós é que agradecemos a adesão da advocacia, sempre presente aos eventos que a Caixa e a OAB e todo o sistema promovem. Grande abraço e até o próximo CARS Verão OAB. Um abraço. Um abraço a todos. Doutora Claridê Quitolina Tafarel, secretária-geral adjunta da CARS, está aqui, vai nos falar sobre essas atividades que estão sendo realizadas aqui em Capão da Canoa. Tudo bem? Muitas novidades, não é, esse ano? Tudo bem, muitas novidades. Nós estamos fazendo um novo formato aqui em Capão da Canoa, um pouquinho diferente, né? Dando uma cara de mais verão mesmo, com um espaço nesse lounge, as pessoas ficam, né, circulando, mas com todos os serviços, toda a equipe de saúde continua o trabalho, mas com uma nova proposta, né? Mais descontraído, mais aberto, mais cara de verão. Assim que é bom, não é? É aquela coisa assim que todos vêm, né? Todos participam, são lounges, tem alguns lounges também, não é? Tem um ali. Muito boa ideia. Isso, são espaços, né, que estão aqui espalhados, né, para que a advocacia possa se encontrar, conversar, curtir um pouquinho, confraternizar, mesmo durante o verão. E o dia maravilhoso, não é, doutora? O dia maravilhoso, contribuiu, hoje realmente está o dia perfeito de praia, né?
Então, essa soma de energias faz com que esse espaço realmente se consolide como o espaço do encontro para a Advocacia Gaúcha no verão. Mais um sucesso aqui em Capão da Canoa. E os próximos virão? É, os próximos. Torres e Cassino, não é? Torres e Cassino, aguardamos todo mundo lá mais uma vez. E eu sempre agradeço muito ao Momento Jurídico por nos propiciar também esse espaço importante e estar convivendo conosco também. Sempre é muito agradável tê-los conosco. Muito obrigada. Divulgando sempre todas as atividades, todos os trabalhos realizados pela OABRS e pela CARS. Um grande abraço e parabéns. Toda a equipe está de cumprimento. Isso, é um trabalho, como eu sempre digo, feito a muitas mãos, né? Toda a diretoria, equipe de colaboradores. Muito obrigada ao trabalho de todos. Um abraço. Vamos conversar agora com a presidente da subseção de Capão da Canoa, doutora Rosana Brogni, que vai nos falar sobre toda essa organização, toda essa estrutura que foi montada, diferenciada de todas as outras edições, não é, do Projeto Verão. Sim, a nossa proposta era fazer algo diferente, né? Então, nós montamos uma programação toda diferente. Começamos com alongamento, com relaxamento, depois nós tivemos, às 9 horas, um café da manhã, convivência, né? Um exercício sistêmico, conversa com médico ortomolecular, conversa com nutricionista. Agora estamos tendo uma aula de ritmos e logo em seguida nós vamos ter uma mateada jurídica onde nós vamos falar sobre adoção, né? E na parte da tarde ainda muitos eventos. Nós vamos ter uma conversa com psicólogas a respeito da saúde mental dos advogados. Às 15 horas nós vamos ter o projeto MAN, que é Mulheres Ajudando Mulheres. Depois nós vamos ter uma aula de Krav Maga, defesa pessoal. Vamos ter depois uma aula de funcional. Meditação também. Meditação. Com relaxamento, que é uma coisa muito importante, principalmente, né, para as atividades como a advocacia, exatamente, não é? Exatamente. E no final do dia nós vamos ter uma musiquinha. Né? Então, para encerrar com chave de ouro. Exatamente. Muitas coisas diferentes, mas paralelo a tudo isso estão acontecendo aquelas atividades normais que a CAA proporciona aos advogados, que são os exames médicos, né? Toda a equipe de saúde está atendendo na parte superior do lounge. Então, estamos aqui para proporcionar para a advocacia do Rio Grande do Sul, porque o Rio Grande se encontra em Capão. Exatamente. É. Cumprimentos, doutora Rosana, por toda essa bela organização. Está chamando muita atenção de todos e está sendo muito prestigiada essa edição aqui em Capão da Canoa. Cumprimentos, um grande abraço. E até a próxima, né? Até que a gente nos vê, a gente se vê uma vez por ano. Pelo menos. Também presente, prestigiando esta segunda edição e também esteve presente na primeira em Imbé, a doutora Rosângela Herzer dos Santos. Ela que é diretora-geral da ESA. Tudo bem, doutora Rosângela? Tudo bem. Uma alegria estar aqui hoje nesse dia tão quente, né? Tão animado com os colegas aqui na Praia de Capão da Canoa, né? E tudo diferente, né, de Imbé? Tudo diferente, desde a estrutura. Totalmente diferente, né? Mas, enfim, cada praia... A alegria é contagiante. Contagiante. E para nós aqui, a Rejane, é uma satisfação, embora eu sempre procurei estar junto e participando. Sim. Como advogada. Todos os anos. Mas agora, nesse ano em especial, 2020, nós fomos, enfim, como escola convidados a participar do projeto da Caixa de assistência. Com palestras, doutora Rosângela? Estamos muito felizes que foi dado esse espaço que é a mateada jurídica. Uhum. Então, essa mateada jurídica tem a organização da nossa escola. Então, é uma forma de integrar a nossa escola ao projeto que nos oficialmente integrados, né? E também fazer com que os colegas, quer dizer, a subseção é que tem a liberdade de escolher a temática, o tema, para de forma muito descontraída debater e principalmente dialogar temas que são importantes e relevantes
não só para a advocacia, mas também para a cidadania aqui da região. Muito bom, um grande abraço, cumprimentos pelo trabalho, né, que está fazendo junto a este projeto da OAB Cars. Obrigada, obrigada, Regiane, é um momento jurídico. E em Bé nós trouxemos aquela temática da temática sobre violência que afeta as mulheres. Sim, agora é a adoção. E agora a adoção. Ok, um abraço. Outro. O diretor de cursos especiais da ESA, Dr. Ricardo Armani, está aqui para falar sobre essas palestras que estão sendo realizadas durante a Mateada Jurídica. Tudo bem, Dr. Ricardo? Sim, bom dia, nesse dia maravilhoso aqui do evento OAB Verão. A ideia da Mateada é fazer de forma bastante informal um bate-papo a partir das subseções de temas que interessem à advocacia, mas sobretudo à cidadania, que foi o que aconteceu no Imbé na última semana, em que o tema foi a violência doméstica. Aqui, que é o projeto A Força Lilás, que é um grande projeto lá da região. Aqui é o projeto Adotare, em que a nossa subseção está muito forte envolvida nisso, com excelentes resultados. Então a ideia é bater um papo hoje, diálogo sobre adoção e mostrar um projeto bastante concreto. Lá em Torres vai ser o Grenal Jurídico, Pedro Afonsin está organizando essa bate-papo com os setores jurídicos do Grêmio Inter. E lá no cassino, a questão da advocacia e as redes sociais. Então, sempre temas leves, mas importantes, que cabem bem e que combinam com esse ambiente do verão. Muito boa iniciativa, muito boa novidade, não é? Que está sendo realizada. Parabéns, um grande abraço. Parabéns, muito obrigada. Obrigado, Regiane. Parabéns por esse programa que a gente sempre assiste. É excelente. Obrigada pela audiência. Voltamos logo após os comerciais, sempre no oferecimento de Zafari Bourbon, economizar é comprar bem, e Catu Seguros, especialista no que tem valor para você. Fundação Escola Superior do Ministério Público, educar para melhorar o mundo, e APMPA, Associação dos Procuradores do Município de Porto Alegre. A Icatu Seguros é a maior seguradora independente do Brasil, em vida, previdência e capitalização. Incentivamos milhões de pessoas a buscar proteção e a planejar um futuro ativo e seguro. Nossos produtos estão disponíveis em todo o território nacional, através de diversos parceiros comerciais e corretores credenciados. Conte com a segurança de quem administra e protege o dinheiro de muita gente. Gente que sabe que o futuro começa hoje. O programa Momento Jurídico está na APMPA, Associação dos Procuradores do Município de Porto Alegre, e vamos conversar com a doutora Cristiane da Costa Neri, procuradora do Município de Porto Alegre e vice-presidente da Comissão Nacional da Advocacia Pública. A Procuradoria-Geral do Município completa 95 anos de atuação em favor do interesse público, se constituindo num laboratório importante a respeito de concretizações públicas concebidas na Constituição. Doutora Cristiane, sempre é um grande prazer recebê-la no Momento Jurídico. Qual a importância do trabalho da PGM na gestão da cidade e como ela se consolidou ao longo desses 95 anos? Regiane, o prazer é meu. A importância de uma procuradoria como a PGM de Porto Alegre é fundamental para a cidade. Nós temos várias políticas públicas a partir da Constituição de 88, em que houve a municipalização de serviços públicos e que necessitam de análise jurídica e necessitam de fomentação e gestão adequada para que possam ser implementadas da melhor forma. Então, nesses 95 anos, o grande desafio da Procuradoria foi justamente se consolidar como órgão jurídico normativo, consultivo e orientador dentro da gestão pública. E Porto Alegre é referência nacional, não é? Para várias questões, como direito à cidade, e desenvolvemos esse tema ao longo desses 95 anos, como a questão da cobrança da dívida ativa, Porto Alegre também é referência, em relação às demandas de moradia, não é? A regularização fundiária. Porto Alegre é uma das poucas procuradorias que possui uma procuradoria especializada em regularização fundiária. Foi, inclusive, o que motivou o nosso projeto do Inovare, e ganhamos o Inovare. Foi a primeira procuradoria a ganhar o Inovare no país, com essa
política pensada pela PGM. Então, o grande desafio das procuradorias hoje e que Porto Alegre conseguiu consolidar nesses 95 anos, é fazer parte da gestão das cidades, orientando o gestor, sendo a segurança jurídica para o gestor, mas, fundamentalmente, a segurança jurídica para o cidadão, que tenha certeza de que tem, nos procuradores municipais, pessoas qualificadas, especializadas e preparadas para orientar como deve ser gasto o dinheiro público, de que forma o interesse público é preservado e de que forma a coisa pública pode ser utilizada e de forma a melhorar a vida e a gestão nas cidades. Então, acho que esse foi o grande desafio ao longo desses 95 anos, de uma PGM que foi construída por procuradores, que foi fomentada por procuradores e que se traduz numa referência, né? Inclusive com uma das maiores associações de procuradores do país, com uma Escola Superior de Direito Municipal, que é uma fundação única no país, não é? E que é o braço científico da nossa associação e que leva para o restante do país o trabalho desenvolvido aqui. Doutora Cristiane, que foi procuradora-geral do município, então ela tem condições de falar muito bem a respeito deste assunto. Mas a PGM tem uma tradição de ser uma procuradoria de vanguarda em relação a temas importantes no país. Quais os aspectos, doutora Cristiane, a serem destacados? Eu penso que a questão do direito urbanístico é um aspecto que pode ser destacado. Nós desenvolvemos aqui uma política de regularização fundiária que é reconhecidamente exitosa, que se traduz, não é, em regularização de áreas, traduzindo o direito fundamental à moradia em algo concreto para determinadas famílias, determinados cidadãos de Porto Alegre. Nós, em Porto Alegre, temos uma cobrança da dívida ativa que é referência nacional, seja administrativa, em parceria com a nossa Secretaria da Fazenda, seja judicial. Nós temos um índice de êxito na recuperação de créditos públicos que é o maior do país, dentre as capitais, e isso se faz através de uma gestão eficaz, uma gestão fiscal eficaz, e a Procuradoria de Porto Alegre sempre foi inovadora também neste tema, no momento em que estabelece mecanismos de transparência, e esse é um grande desafio na gestão pública, ter mecanismos de transparência que permitam controle, ter mecanismos de gestão eficaz do crédito público, para que ele possa ser corretamente cobrado e para que ele possa ser recuperado quando não pago, não é? E eu destacaria também a questão da conciliação e mediação na administração pública, que é um grande desafio para todos os gestores públicos e principalmente para advogados públicos, porque o nosso CPC, o nosso CPC em vigor, trouxe a questão da conciliação como algo muito forte. E não há hoje caminho possível sem pensarmos no processo judicial de uma forma conciliatória, né? O processo judicial não pode ser um fim em si mesmo, e hoje nós verificamos cada vez mais que nós temos que buscar mecanismos de solução dos conflitos extrajudicialmente. E a administração pública não pode fugir a isso. Nós temos uma central de conciliação que foi criada por lei, nós temos regulamentação de nossa central, seja na Câmara de Indenizações Administrativas, algo que a PGM de Porto Alegre foi precursora e possui essa política desde o ano de 2000, não é? Agora muito mais consolidada, seja na questão da mediação e conciliação, onde nós buscamos implementar mecanismos de conciliação e, principalmente, formar servidores e procuradores para o exercício da mediação, né? Que é um grande desafio, mas que nós, em Porto Alegre, estamos conseguindo implementar. Quais os principais desafios da advocacia pública atualmente, considerando o cenário de Porto Alegre e também o cenário nacional? Eu penso que o desafio é conseguir fazer com que as gestões públicas sejam cada vez mais profissionais,
que nós consigamos ter quadros qualificados e que nós consigamos fazer com que as procuradorias sejam cada vez mais participativas na fomentação das políticas públicas. Porque para que a gente possa dar concretude aos direitos fundamentais, às demandas constitucionais, que cada vez são maiores aos municípios, nós precisamos de procuradorias fortes, bem estruturadas e bem preparadas. Então, enquanto instituição, eu penso que o grande desafio é nós termos cada vez mais procuradorias estruturadas, procuradorias fortes e com investimento em qualificação, para que o retorno às cidades, o retorno à população seja realmente efetivo. Enquanto carreira, eu penso que nós temos que investir muito, e o país, nacionalmente falando, precisa desse investimento em concurso público para procurador em todos os municípios brasileiros. Cada município que tem condição de ser município e assim é reconhecido constitucionalmente, tem que ter condições de ter um procurador concursado. É assim que a sociedade vai ter a garantia de que ele está com alguém dentro dos quadros públicos, que não tem a vinculação partidária e que vá ter o cuidado com a coisa pública, com a preservação do interesse público, que é a preservação dos interesses do cidadão. Então, eu acho que esse é o grande desafio nacional, com o reconhecimento à carreira, com a realização de concurso público e a valorização desse profissional. Não é? Aí as gestões de PGMs eficazes cada vez mais, para que a gente possa ter cidades melhores para se viver. Muito obrigada, foi um grande prazer estar aqui, passar para os nossos telespectadores todas essas informações relativas à PGM, né, e aos 95 anos que está completando. Muito obrigada por nos receber, um grande abraço e até a próxima oportunidade. Eu que agradeço e que a nossa PGM siga firme aí por muitos mais anos pela frente. Nós vamos ficando por aqui, agradecendo sempre a sua audiência e até o nosso próximo encontro.